Aí, era só pra passar o tempo, o final, hein? Mais uma vez aqui no bar, hein? E agradecer aí o espaço que o bar tá cedendo aí pra ser underground aí. É um dos poucos espaços que a gente tem ainda, hein? Mais uma música nossa aí. Porcos capitalistas. Thank you.